Primeiro do Tabaraninha, 10 minutos de pescaria. Bem na frente do onde desce o caiaque, já bateu uma aqui, ó. Ui, embora! Pescaria de tabarana hoje, tá difícil. Mas saiu umas tabaraninhas. Cortar ela. Volta, velho. Aú, tchê, saiu a danada aí, ó. A varana, cara do pescador ali, ó. Jogão. A tabarana! Alô, tchê! A nave! Isso aí, parceiro. Valeu. O cara que pega só troféu. Chique, não. É, rapaziada. Baraninha. Essa foi no Lambari. Tchau, obrigado. Fingindo de morta danada. Foi embora. Mais um dia de pescaria se encerra aqui.